Glória a Deus, graça e paz aos irmãos aqui presentes e aos irmãos também aqui pela gravação no YouTube. Sejam todos bem-vindos a mais uma reunião com a Igreja de Cristo e este, o Glorificado. Esse é o tema, queridos. A prática da lei é carne, da graça é espírito. Esse é o tema. Redobre a sua atenção para esse assunto, porque, por certo, irá te edificar e clarear aí a tua mente em muitos aspectos. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 2, versículo 14, disse o apóstolo Paulo: o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus, pois lhes parecem loucura e não podem entendê-las, pois elas, as coisas do Espírito de Deus, se discernem espiritualmente. Jesus de Nazaré, em João 6,63, ele disse: a carne para nada presta. As palavras que eu vos digo são espírito e vida. Quando Jesus diz que a carne para nada presta, Jesus está se referindo ao contexto da lei. Por que a carne para nada presta? Porque o profeta Isaías já tinha dito que as obras de justiça era como trapo de imundícia. Então, por mais que aquelas pessoas tentassem se justificar na carne, elas não conseguiam. Elas usavam a lei de Moisés para se justificar na carne, por meio das lavagens, das oblações, dos sacrifícios, do paga-preço, do monte, dos dízimos, dos jejuns. Então, isso eram obras da lei que eles tentavam praticar para se justificar por meio da carne. Aí Jesus disse: a carne para nada presta. As palavras que eu vos digo, elas são espírito e vida. Só que o homem natural, ele não discerne. O homem natural, ele não compreende as coisas do Espírito, porque elas só podem ser entendidas ou discernidas espiritualmente. Quando Jesus de Nazaré sentava com os discípulos para comer a Páscoa, a chamada ceia, ceia era um jantar noturno, porque não existe santa ceia. A santa ceia quem criou foi o sistema religioso tradicional. Mas era a ceia do Senhor, ele ia jantar. Quando ele parava ali para jantar, que era a comemoração da Páscoa, em todos os livros históricos, Mateus, Marcos, Lucas e João, você vai ver isso. Quando Jesus parava para comer a Páscoa ali com os seus discípulos, Jesus no final ali, ele pegava o pão, porque tem gente que pensa que a Páscoa ou a ceia do Senhor era só pão e suco, não era. E suco não era suco, era vinho, tá? Era vinho, chás de ervas amargas, cordeiros assados, era um banquete, né? Mas ali Jesus pegou o pão ázimo, partiu, deu aos discípulos. Não era todo mundo. Multidão seguia Jesus, mas nem todo mundo participava da Páscoa ou da ceia. Quem participava geralmente eram os 12. Aí o pastor faz e diz: não, porque a igreja está convocada para comer a ceia do Senhor. Não, lá não era assim não. Lá tinha uma multidão seguindo a Jesus. Na hora de comer a Páscoa, só ele e os 12. E aí ele ensinava o conceito de comunhão. Ele dizia: este é o meu corpo que será dado por vós. Olha o emprego do verbo futuro, porque não tinha sido dado ainda. Esse é o meu sangue, simbolicamente falando. Esse é o sangue da nova aliança que será derramado por vocês. Então aquilo era uma simbologia. Hoje a tradição religiosa está aplicando isso ao pé da letra, mandando a igreja comer pão e beber suco, dizendo que é o corpo de Cristo e o sangue. Não é. Por quê? Porque o homem natural, ele não compreende as coisas do Espírito. Aquilo ali era uma mensagem, mas eles não entenderam a mensagem. Então, eles levaram ao pé da letra o ato. Eles levaram ao pé da letra a cerimônia. Então, na igreja tradicional, se você não come o pão e não bebe o suco, eles dizem que você não tem comunhão com Deus. Quando, na verdade, a comunhão não estava nesse sentido, estava no sentido de entender a obra de Cristo. E aí o pastor disse: se você não comer o pão, você não tem vida com Deus. E o que dizer de Judas? Que Jesus pegou o pão e colocou na boquinha dele, e ele era um filho da perdição, traidor. Então, comunhão com Deus não significa que está através de um pedaço de pão ou de um copo de suco, seja lá o que for. Está aqui, ó, entendimento espiritual.
Mas o homem natural, ele não compreende as coisas do Espírito de Deus. E o que seria aqui, irmão Elson, o homem natural? O homem que vivia sob a tutela da lei. Ele não compreendia as coisas de Deus. Pois lhes parecem loucura, e não podem entendê-las, pois elas se discernem espiritualmente. 15. Mas o que é espiritual discerne tudo muito bem, e de ninguém ele é discernido. O que é espiritual, ele discerne tudo muito bem. Eu vou contar uma história rapidinho de um diácono chamado Estevão. Os apóstolos escolheram 7 diáconos, e dentre eles estava um chamado Estevão. Mas aquele homem era tão espiritual que ele se destacava até a mais do que muitos apóstolos da época. O apóstolo Tomé, por exemplo, ficou famoso porque Jesus chamou ele de incrédulo. Já Estevão, que era um diácono, isso nos mostra que dom de Deus não tem nada a ver com cargo eclesiástico, que sabedoria divina não tem nada a ver com posição pastoral. Estevão era apenas um diácono, mas um diácono cheio do Espírito Santo, cheio de sabedoria de Deus, que discernia a lei. Você lê Atos 7, você vai ver o diácono dando uma lição de discernimento da lei de Moisés, dos patriarcas, etc. Ele era tão espiritual que quando ele foi apedrejado, o apóstolo Paulo estava lá, o jovem Saulo de Tarso, do ladinho dele, consentiu na morte dele. Ele era tão espiritual que quando ele era apedrejado, ele olhou para o alto e disse assim: não imputa aos homens os seus pecados, porque eles não sabem o que eles estão fazendo. Imagine o nível de espiritualidade para ser apedrejado e dizer: Senhor, perdoa, eles não sabem o que eles estão fazendo. Então, o homem natural não discernia aquilo. Imagine o homem sendo apedrejado e mandando Deus perdoar aqueles que estavam apedrejando. Isso é um nível de espiritualidade, de entendimento. E Estevão tinha isso. Mas o homem natural não entende. Mas o que é espiritual discerne muito bem, e de ninguém ele é discernido. As pessoas não vão discernir você. Como assim, irmão? Você está numa igreja evangélica que não dá dízimo? Você vai dizer sim. Como assim, irmão? Você está numa igreja evangélica que não precisa batizar nas águas, porque o batismo das águas foi transitório, era um ato para os judeus? Sim. Mas é claro que isso tem um contexto, tem um ensinamento sobre isso, mas as pessoas chegam e ficam apavoradas sem saber. Como assim, irmão? A gente não pode buscar o Espírito Santo no monte? Não, você pode ir para o monte orar. Eu gosto de orar em praia. Você pode orar na praia, no monte, no shopping, em qualquer lugar. Agora, você não pode pensar que o Espírito Santo está no monte e você vai buscar lá, porque ele está em você. Amém? Não é pecado orar no monte. Se eu estou em uma roça, em uma fazenda, em um sítio, tem um lugar alto, eu quero ter uma visão legal, eu vou subir. Não é porque eu vou dizer, eu vou subir no monte porque eu vou estar mais perto de Jeová. Não é isso. Porque tem que estar perto de Deus é a minha consciência, é o meu entendimento. É eu entrar, né, no quarto secreto e fechar a porta. É o meu discernimento espiritual acerca de Deus. E aí ninguém entra, sou eu e Deus, é você e Deus. Somos casa de Deus, é aí, nesse entendimento aí. Mas o que é espiritual discerne tudo muito bem, de ninguém ele é discernido. Vamos adiantar. 1 Coríntios 3, versículo 1. E eu, irmãos, não vos pude falar como a espirituais, mas como a carnais, como crianças. Ah, irmão, então quer dizer que mesmo em Cristo a pessoa pode ser criança? Claro. E o que é uma criança? Não tem discernimento. Paulo usa a figura de uma criança que não tem discernimento para dizer que mesmo em Cristo, sendo homem natural, não tem discernimento espiritual. Não entende as coisas do Espírito. Ah, mas eu já estou em Cristo. Eu tenho 30 anos de igreja. Tenho 40 anos que eu sou pastor. Não, não importa. Não é o teu currículo religioso. Paulo apresentou o currículo dele. Circuncidado ao oitavo dia, da tribo de Benjamim, hebreu de hebreu, segundo a lei, fariseu, zeloso da tradição de meus pais. Então Paulo apresentou ali o seu currículo religioso. Aí ele disse assim: mas considerei tudo isso como esterco, para que eu possa ganhar Cristo, ser achado nele, não mediante a justiça que vem da lei, mas a que vem pela fé, por meio de Cristo Jesus. Paulo passou a ter discernimento espiritual quando ele teve um encontro real com Cristo ressuscitado. Porque antes, na lei, no farisaísmo, Paulo só entendia
a lei de Moisés, que era na carne, que era para o homem natural. Ele perseguia o povo de Cristo, ele perseguia a igreja, achando que estava fazendo uma obra para Deus, e não estava. Pelo contrário, ele estava se levantando contra o povo de Deus. Por quê? Porque o homem natural não entende. Quando ele aprendeu, e ele chega a dizer no capítulo 13, no versículo 11, ele diz: quando eu era menino, pensava como menino, discorria como menino, como criança. Mas quando eu cresci, deixei de ser criança, eu acabei com as coisas de menino. Quando Paulo começou a discernir as coisas espirituais, Paulo começou a pregar. E quando ele começou a pregar, e não foi de uma noite para um dia, foram 14 anos que Paulo passou aprendendo o Evangelho da Graça. O período que ele foi batizado por Ananias, diga-se de passagem, Jesus não mandou Ananias batizar ele. Jesus mandou Ananias botar a mão na cabeça e orar por ele, para ele voltar a ter visão. Até uma forma de humilhar Paulo e dizer: olha, quem tu persegue está orando por você. Paulo poderia ficar curado da cegueira de uma hora para outra? Claro, ele ficou cego como? Foi alguém que cegou ele? Não, foi Deus que cegou. Então o próprio Deus poderia abrir o olho dele. Mas Deus, para humilhar o homem, porque Deus abate os soberbos e dá graça aos humildes, Deus, para humilhar Paulo e exaltar aqueles que eram perseguidos, que estavam ali sendo representados por Ananias, Deus disse: vai lá. Jesus disse: vai lá e ore por ele. Ananias: mas como, Senhor? Esse homem recebe carta dos sacerdotes para nos perseguir. Paulo disse: vai. Oh, Jesus disse: vai, porque ele é para mim um vaso escolhido, e eu vou mostrar o quanto ele vai padecer por amor, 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 não obrigação, amor ao meu nome. E aí Ananias vai, ora por ele, as escamas caem dos olhos, e Ananias vai, por causa de uma tradição religiosa judaica, Ananias vai e batiza Paulo na água. Mas Jesus não mandou Paulo ser batizado em água, tá? Só que, para ficar claro aqui. Então, eu, irmãos, não vos podia falar como as espirituais, mas como a carnais, como a crianças em Cristo. E esta igreja, de fato, era uma igreja mimada. Eles agiam como crianças. Um dizia: eu sou de Pedro, outros diziam: eu sou de Paulo, outros diziam: eu sou de Apolo. Aí Paulo disse: vocês são carnais? Está Cristo dividido? Não, vocês são carnais. No capítulo 5, um jovem se relaciona com a mulher do próprio pai dentro da comunidade. Paulo disse: vocês não estão vendo isso aí, não? Alguém no meio de vocês que se relaciona com a mulher do próprio pai, e vocês aceitam isso aí? Expulsa ele daí. Isso está errado. No capítulo 11, um lugar que era para ter uma confraternização, todo mundo comer e beber, confraternizar em amor, é uma festa ágape, não tem nada a ver de Santa Ceia. Eles estavam enchendo a cara, se embriagando na comunidade, comendo e deixando outras pessoas com fome, porque eles não queriam compartilhar. Aí Paulo vai ter que ensinar: vocês são carnais. E nós falamos hoje, ontem, sobre isso. Eu não louvo vocês nisso, eu não aprovo vocês nessa conduta. Vocês se reúnem não para melhor, mas para pior. Então era uma igreja carnal que não discernia as coisas do Espírito. Não compreendia as coisas do Espírito. Então, quando alguém chegar para você apresentando o seu currículo religioso, é claro que você não vai se deixar levar. Porque você sabe que não é o tempo de igreja, de instituição, que define se ele tem ou não entendimento espiritual. Ah, mas eu sou pastor, eu sou... Quem é você? Quem te consagrou? Eu sou bispo, eu sou filho de pastor, o meu avô era apóstolo. E daí? Eu quero saber se você tem conhecimento espiritual. Não é o teu currículo religioso que conta. Não é a oratória, não é como você fala. É se há alimento sólido na sua vida. E vocês têm. É por isso que alguém pode parar você com 3 meses em graça e você deixa um líder religioso de boca aberta, de conhecimento. É claro que eles não vão ser humildes para receber. Primeiro que eles vão dizer: quem é você? Disseram isso de Jesus. Quem é esse aí? Não é o filho de Maria e de José? Quem é esse menino aprendeu onde? Disseram isso de Jesus. Então não somos nós que estaremos isentos disso. Então Paulo disse: eu não pude falar a vocês como espirituais, mas como carnais, como criança em Cristo. Vocês são crianças, disse o apóstolo Paulo. 2 Coríntios 3, 6. Olha o que disse o apóstolo Paulo. 2 carta aos Coríntios 3, 6. O qual nos capacitou ou nos habilitou para ministrar ou sermos ministros de uma nova aliança, de um novo pacto. Então Paulo está afirmando categoricamente que Cristo nos capacitou para falar
para pregar, ministrar uma nova aliança. Então, Cristo não me capacitou, dizendo Paulo, para pregar lei. Cristo me capacitou, dizendo Paulo, para pregar a graça, a nova aliança. Quem foi capacitado para pregar a lei foi Moisés. Aqui, João capítulo 1, versículo 17. Moisés trouxe a lei. Jesus trouxe o quê? Graça e verdade. Aí Paulo disse, o qual Deus, né, nos capacitou para sermos ministro, para ministrar uma nova aliança. Não como Moisés que ministrava a velha aliança, mas ministrar agora a nova que veio por meio de Cristo Jesus. Ou seja, Cristo nos habilitou para falarmos da graça. Aí Paulo diz assim, ó, não da letra, preste muita atenção, porque eu fui fazer uma vez 3 meses de teologia, os meus pastores mandaram eu sair. Eu falei, por quê, pastor? Porque lá eu aprendi na teologia, não foi nem na revelação da graça. Foi no curso teológico com os irmãos do Labaxúria, das igrejas que pede dízimo, lá mesmo, o professor de teologia disse, você vai aprender coisas aqui que na igreja você não pode falar. Eu falei, por exemplo, ele disse dízimo. Dízimo não é para a igreja, mas você sabe que na nossa igreja todo mundo tem que dar dízimo. Eu falei, você é um professor de teologia, um pastor? Aí você ministra e pede o dízimo, mas você que é professor e pastor me ensina que dízimo não é para a igreja, eu não estou entendendo mais nada. Aí eu cheguei todo empolgado no meu ministério, na igreja que eu fazia parte. Dízimo não é dinheiro. Você pode cooperar com amor e alegria, mas dízimo não é dinheiro. Para que eu vou falar isso? Para que eu vou falar isso? Se levantou contra a obra de Jeová. Mas é porque os verdadeiros não conseguem se manter no engano, irmão. Isso é expulso. O qual nos capacitou para ministrar uma nova aliança, não da letra, amém? Não da letra, mas do Espírito. Olha o que Paulo estava dizendo, nós fomos capacitados por Deus para pregar, ministrar uma nova aliança, não da letra, mas do Espírito. Nós fomos capacitados para falar de coisas espirituais, irmão. Eu não estou aqui para dizer, toma esse pãozinho, aqui é o corpo de Jesus. Isso é coisa natural. Eu não estou aqui para dizer, ô, irmão, vou te enfiar aqui na bacia de água, teu pecado vai ficar tudo nessa bacia. E quando tu levanta como uma nova criatura. Não, isso é coisa natural, isso é coisa religiosa. O discernimento espiritual é outra. Você está mergulhado em Cristo. Você está mergulhado na graça de Cristo. Você está batizado em Deus. Não é mais em água cerimonial. Não é literal. Não é natural. É espiritual. Mas o homem natural não discerne as coisas do Espírito. Por quê? Ah, isso é loucura, irmão. Isso é loucura. Como assim? Como assim? Não entende, eu sei que você não entende. Eu sei que muitos vão assistir aqui e não entendem. O qual nos capacitou para ministrar uma nova aliança, não da letra. Aí o pastor, meu pastor, ele dizia assim, olha, a teologia está te matando, a letra mata. Eu falei, não, pastor, não é a teologia, não é a letra que está matando. A letra que mata é a lei. Olha lá, não da letra, mas do Espírito. Pois a letra mata, o Espírito vivifica. É só você ver aí na sua Bíblia. Eu estou no versículo 6, olha o versículo 7 e depois olha o 9. Paulo diz, se o ministério da condenação foi glorioso, se o ministério da morte, no versículo 9, foi em glória, então a letra que matava era a lei de Moisés. Por isso que pegaram aquela mulher em ato de adultério, que pela lei ela tinha que ser apedrejada, porém tinha que levar também um homem, que ela não adulterou sozinha. Tinha que levar um homem também, segundo a lei. Mas como a intenção deles ali não era matar a mulher apenas, eles queriam pegar Jesus numa falha, então eles levaram a mulher e disseram, olha, segundo a lei, essa mulher tem que ser apedrejada. Jesus poderia dizer, e cadê o homem? Porque segundo a lei, os dois têm que ser apedrejados. Mas só levaram a mulher, porque eles queriam pegar Jesus. Aí Jesus disse, ué, quem não tem pecado entre vocês, atira a primeira pedra. Todo mundo estava em pecado. Mas em pecado de quê, irmão Elcio? Aqueles fariseus estavam fumando cigarro? Estavam bebendo cachaça?
estava pulando carnaval na Bahia? Não, pecado de consciência. Eles estavam vivendo debaixo de um ministério que era um ministério de condenação e de morte. E aí João disse em uma das suas cartas: há pecado que não devemos orar, porque é pecado para... E por esses eu digo que não adianta orar, que foi o caso daquela mulher. Aquele tipo de pecado, se não levam ela até Jesus, ela tinha que ser apedrejada mesmo. E não tinha oração e consagração que desse jeito para dar escape àquela mulher. Só Jesus na causa. Há pecado, porém, que eu digo que devo orar, porque não é para a morte. Que pecado? Transgressão da lei. Havia transgressão da lei que tinha que matar a pessoa. E havia tipo de transgressão, não, que eles pagavam lá os tributos, as ofertas, os sacrifícios, e aí Deus apaziguava. Mas havia tipo de pecado que tinha que ser, de fato, levado à morte. Então a letra que matava não é você estudar o Evangelho, era a lei de Moisés. Vamos continuar. A letra mata, mas o Espírito... Olha lá, né? É o Espírito, pois a letra mata, o Espírito vivifica. Vamos lá. Gálatas capítulo 3, versículo 1. Uma curiosidade aqui nesse povo da Galácia é que esse povo aqui não aprendeu o Evangelho com Pedro, não aprendeu de Tiago, não aprendeu de João. Esse povo aqui, eles aprenderam o Evangelho com Paulo. Eles aprenderam o Evangelho como vocês estão ouvindo aqui aprendendo, como nós estamos aprendendo junto. Eles ouviram o Evangelho da graça de Deus. Eles não vieram de um sistema religioso e aí começaram a ingressar no Evangelho. Eles já começaram, Paulo fundamentou aquele povo já no Evangelho de Cristo. Capítulo 1, versículos 6 e 7, Paulo diz assim: maravilho-me de que tão depressa vocês passaram daquele que vos chamou em graça para outro Evangelho, o qual não... É outro evangelho, mas há alguns que vos inquietam e estão transtornando o evangelho de Cristo. E aí Paulo diz: olha, se eu mesmo anunciar outra palavra, outro evangelho, eu seja anátema, maldito. Se descer um anjo do céu, anjo tem a conotação de mensageiro. Se vocês verem outro mensageiro e pregar outro evangelho, esse anjo é maldito, é anátema, não receba. Então, aquela igreja, esta igreja da Galácia, ela nasceu em graça. Só que teve um problema, irmão. Eu estou aqui nessa manhã falando para os irmãos aqui presentes, estou falando para você que irá nos assistir aí posteriormente. O que acontece? Enquanto eu estou aqui, eu dou minha vida, no sentido simbólico, é claro, que quem deu a vida foi Cristo, eu dou minha vida no sentido de não permitir que fermento venha contaminar a mente de vocês aqui. De que sentido, irmão Elson? Eu não vou permitir que alguém venha trazer uma outra mensagem que venha corromper o entendimento de vocês. Ô, irmão Elson, mas eu sou livre, eu assisto, eu escuto o que eu quiser. Claro que você assiste, você escuta. Mas eu não vou usar este ambiente aqui para dar uma oportunidade a alguém para vir para cá falar de legalismo. Que você tem que jejuar, que você tem que pagar o preço, que você tem que subir um monte. Não, porque eu estou aqui. Agora, quando eu partir, não sei. Se alguém não tem este zelo, Paulo disse, eu tenho um zelo de Deus por vós. Se alguém não tivesse cuidado deste zelo, disse Paulo lá em Atos dos Apóstolos, do meio de vocês mesmo levantarão alguns, atraindo as pessoas para si e não conduzindo a Deus. Paulo também falou nessa carta, no capítulo 4, no versículo 19, Paulo disse, eu sinto dores de parto até que Cristo seja formado em vocês. Eu quero que Cristo seja formado no entendimento de vocês. Eu quero que vocês compreendam as coisas espirituais. E Paulo, ele cuidava nesse sentido, de não permitir que um outro alimento viesse a destruir a saúde espiritual daquele povo. Só que isso aqui era uma carta, Paulo não estava lá. O que acontece, irmãos, que na ausência de Paulo, alguém entrava. E quando alguém entrava, trazia um outro evangelho. Lembra do que Paulo falou? Se descer um anjo do céu pregando outra mensagem, é anátema. A carta foi direcionada à igreja da Galácia, mas estavam eles em Antioquia.
estavam todos vivendo ali a graça de Deus, desfrutando da liberdade em Cristo. Paulo, Pedro, Barnabé e muitos judeus, os gentios também, aqueles que não eram judeus, estavam todos ali participando de uma comunhão plena. Todo mundo livre. Como nessa manhã vocês estão aqui? Sem nenhum tipo de condenação, sem nenhum tipo de julgamento. Todo mundo livre. Mas de repente, quando Pedro olhou para o lado, olha quem vem de Jerusalém. Tiago, João, aqueles que eram da circuncisão. Pedro dissimuladamente deu um passo atrás, temendo, está lá no texto, Atos, Gálatas capítulo 2, versículo 11 em diante. Temendo aqueles que eram da circuncisão, ou seja, com medo, porque ele teria que dar uma justificativa plausível, ele começou a se retirar, e aí Paulo ficou de olho nele, a ponto de até o próprio Barnabé, que pregava o evangelho da graça, também se deixou levar pela dissimulação de Pedro. Não apenas Pedro e Barnabé, mas outros judeus também. Ah, meu irmão, tá lá, Gálatas capítulo 2, versículo 14. Paulo chamou Pedro na presença de todos. Você não anda em conformidade com a verdade do evangelho. No dia que eu disse isso para um pastor, ele me bloqueou. Oi? O pastor ligou para mim e disse assim: não, você tem que pedir dízimo, você tem que batizar as pessoas, porque senão as pessoas vão viver aí para os lobos. Eu falei: ué, mas essa mensagem é justamente uma mensagem que arranca as pessoas dos lobos, e você não está andando em conformidade com o evangelho. Ele, pim, me bloqueou. Virou meu inimigo por falar a verdade. Ah, porque eu sou seminarista, porque eu sou teólogo, porque eu já dirigi igreja com mais de 100 membros, porque eu tenho história. Que história? Para boi dormir? Eu quero evangelho. Tem alimento sólido? Não. Tem leite? Não quero. Não sou criança? Então Paulo chegou e questionou essa igreja, que permitiu que alguns entrassem e contaminassem a mente e o entendimento deles. Inclusive o próprio Pedro. Aí Paulo repreende Pedro e diz assim: como é que você, sendo judeu, não vive como judeu e quer converter os gentios a andarem como judeu? Que conversa é essa, Pedrinho? Ou seja, Pedro, quando viu os apóstolos da circuncisão, queria que todo mundo se sentisse um judeu. Paulo disse: não, não, Pedro, você não está andando em conformidade com a verdade. Agora, é interessante que hoje no Brasil, neste dia, nesta manhã, nesta tarde ou nessa noite, eu não sei que hora você vai assistir aqui, está lá um pastor com a mitra ou o kipá na cabeça do judeu, com a bandeira de Jerusalém no ombro, tocando o berrante, o achofá, e você entra no espaço de reunião deles, tem lá a réplica da Arca da Aliança, tem lá a réplica da Minorá, tem lá as bandeiras lá de Israel, e aí eles fazem festa da primícia, festa de Pentecostes, eu já fui de um lugar que era assim, festa de luas novas, festa das colheitas, tudo isso de cultura do judaísmo. E eles dizem que estão em Cristo. Não, estão em Moisés. Isso é carne. Quem está em Moisés está na lei. E quem está na lei é carne. Não compreende as coisas do Espírito. É o homem natural. Está na carne não significa que ele está produzindo frutos carnais. Nem sempre. E eu vou explicar daqui a pouco. E Paulo diz: ó insensatos, ó loucos, ó insensatos gálatas, quem vos enfeitiçou? Em outra tradução vai dizer: quem vos fascinou, que é o mesmo sentido. Quem vos enfeitiçou a vós, antes cujos olhos foi representado Jesus Cristo como crucificado? Que é isso, irmão Elcio? Paulo estava pregando a mensagem de Cristo pós-cruz, e não antes da cruz. A mensagem paulina era depois da ressurreição e não antes da ressurreição. Aí Paulo disse: quem é que está apresentando a vocês outro Jesus? Porque vocês já foram apresentados ao Cristo crucificado. Gálatas 1, 2.
Na verdade é 3, tá, irmão? Errei aqui. Gálatas 3:1, Gálatas 3:2, tá? Só corrigindo aqui. Gálatas 3:2. Só quero saber de vós. Foi por obras da lei que recebeis o Espírito ou pela pregação da fé? Vocês receberam o Espírito por obras da lei ou pela pregação da fé? Claro que foi pela pregação da fé. Mas olha o que estava acontecendo aí. Eu errei aqui, digitei ontem, errei. Gálatas 3:3. Perdoe aí os irmãos, tá? É capítulo 3. Gálatas 3:3. Sois vós tão insensatos que, tendo começado pelo Espírito, estão acabando aonde? Na carne? Então o que é que subentende? Que a lei é carne. A prática da lei é carne. A prática da graça é Espírito. Quem está vivendo as obras da lei é a mesma coisa de você dizer está vivendo na carne. Não significa que quem está vivendo na carne, ou seja, na obra da lei, ele está vivendo uma vida na libertinagem. Nem sempre. É isso que eu quero que vocês entendam. O pastor, o padre, o líder religioso, eles estão vivendo na carne, porque é nas obras da lei. Mas não significa que eles são carnais no sentido de estarem praticando os frutos da carne. Não é porque o pastor está vivendo na carne, que é obra da lei, que ele é um beberrão, que ele é um mentiroso. Nem sempre. A gente precisa entender, e eu gosto sempre de falar, não podemos generalizar, não podemos ser radicais extremistas, tá? Tem muita gente no sistema religioso vivendo na carne, ou seja, praticando a lei de Moisés, que são pessoas do bem, pessoas honestas, verdadeiras, de caráter, tá? Pessoas que me inspiram, por sinal, eu tenho muitos amigos, né? Católicos, de outras religiões, que são pessoas dignas de serem reconhecidas, de serem honradas. Mas a prática religiosa é carne. Ou seja, é legalismo. É lei de Moisés. É isso que Paulo estava dizendo para esse povo. Paulo não estava dizendo aqui que os gálatas estavam tudo agora... Qual é, velho? Vou pro bar agora, encher a cara. Não, não é isso. Paulo estava chamando ele de carnais, dizendo que eles estavam voltando para a carne, porque eles estavam voltando para a lei de Moisés. Por isso que no capítulo 5 o apóstolo Paulo diz assim: permaneceis, pois, firmes na liberdade com que Cristo vos libertou. Aí ele vai dizer: e não vos torneis ao jugo da servidão. E aí ele vai continuar no contexto no capítulo 5. Se vocês aceitarem a circuncisão, de nada Cristo adiantou para vocês. Ou seja, o que era a circuncisão? Uma prática da lei, que é carne. Então, quem pratica a obra da lei está na carne. Só traduzindo aqui, trocando por miúdos, lembrando que eu estou no capítulo 3, tá bom, meus irmãos? É que eu errei aqui na hora de digitar. Então, o que acontece? Quem guarda sábado está onde? Vivendo a lei do Espírito ou a lei de Moisés? A lei de Moisés, carne. Quem não come carne de porco está vivendo onde? Na carne. Eu não como carne, mas estou vivendo na carne, porque eu estou guardando a lei. Então, existem práticas, e tem tantas outras, né, meus irmãos, que eu não vou perder tempo falando. É tudo carne, voltando para as obras da lei. Mas vai falar isso para o meu amigo pastor. Ele pega uma cadeira dessa aí e senta na tua cara. Ele não aceita. Não, irmão, você está dizendo que eu sou carnal? Eu tenho 40 anos de ministério, meu irmão. Eu falo língua de anjo. Eu sou pastor de pastor. Só falta falar que é rei de reis. Eu tenho um currículo, irmão Elson. Como é que você vem dizer que eu estou na carne? Até esse filho de Deus entender que está na carne não significa estar pecando, praticando obras carnais, mas é estar vivendo a lei de Moisés. É complicado, né, irmão? O homem tem que ser muito humilde para sentar, ouvir e dizer: realmente faz sentido.
E é por isso que muitas pessoas entram em contradição. Ah, então vocês querem dizer que na graça você pode fazer o que você quiser, porque você já está salvo, porque... Não, irmão, entenda uma coisa, frutos da carne tinha na lei e tem também na graça. Porque os frutos da carne estão em nós. Somos seres humanos. Sois vós tão insensatos que, tendo começado pelo Espírito, estão acabando na carne, na lei? Gálatas 3, 3. João, agora os versículos estão corretos, né? João, capítulo 3, versículo 6. Olha que exemplo. Olha que exemplo de alguém que estava na carne, na lei. João capítulo 3, versículo 6. Disse Jesus: o que nasce da carne é o quê? É carne. O que nasce da carne é carne. O que nasce do Espírito é o quê? Espírito. Aí Paulo disse o seguinte: vós não sois carnais, vós sois espirituais. Amém? Vós não sois carnais, vós sois espirituais. Porque Jesus disse: quem nasce da carne é carne. O que nasce do Espírito é Espírito. E o que é nascer? Ser gerado. Tiago, capítulo 1, versículo 18, ele disse: sendo gerado novamente pela palavra. Ser gerado é nascer. Falar nisso, um beijo. Meu irmão, minha cunhada, nasceu a minha pequena sobrinha ontem, Emily. Então, queridos, nascer novamente, nascer de novo. Quem é nasceu da carne é carne. Quem nasceu do Espírito é Espírito. Tiago disse: sendo de novo gerado pela palavra, nascer novamente. Aí Pedro também disse: e crescendo, se alimentando do leite espiritual, nasceu de novo. Aí uma vez que você nasceu de novo, você é criança. E uma criança precisa de quê? De leite. Mas o leite não dá vigor. Mas até chegar o alimento sólido, você vai dando o quê? Leitinho espiritual. Devagarzinho aqui, ó, meu irmão, não é isso aqui não. Não, ai, mamãe, porque eu ouvi o pastor dizer. Não, irmão, é assim, ó, irmão. Aí você vai dando leitinho, mas é leitinho espiritual. Não vem pra cá encher a mente das pessoas. Não, porque você tem que subir no monte, pagar o dízimo. Não, porque você tem que fazer o sacrifício de Isaac, de Jacó. Não, porque você tem que subir na figueira brava. Não, porque você tem que fazer... Não, não é isso. Isso não é leite. Isso é lavagem. Isso é comida de porco. E Jesus disse: não dei pérola aos... e nem as coisas santas aos cães. Você começou a falar para alguém da graça? Começa a dar leitinho da graça. Ah, irmão, é assim. Começa a explicar logo pelo dízimo, porque tem gente que é assim, né? É doido para ter uma justificativa para não dar dinheiro lá na igreja. Aí você começa a ensinar pelo dízimo. Tem gente que não gosta, mas tem gente... Os apegados, é a mensagem que eles amam, é o dízimo. Ah, tô livre. Pelo menos do dízimo, tô livre. Aí você começa com leitinho em graça. Aí depois a gente vai engrossando o caldo, ó. A irmã aí que faz o caldo aí de né? Aqueles caldo verde, a irmã Cléo, aqueles caldo verde, é? A irmã que bate aí o vatapá, o caruru, aí começa a engrossar, até chegar no mocotó da graça, que é o que vocês estão recebendo. Então, Jesus falando aqui para Nicodemos, um príncipe do judeu, um mestre. Só tem um detalhe: ele era mestre do Espírito ou da carne? Da carne. Ele era o mestre da onde? Da lei. Ele não era o mestre da graça. O mestre da graça, não que Jesus disse a ninguém chamar de mestre, mas no sentido de ter habilidade para ministrar a graça, foi Paulo. Porque ele nos capacitou para ministrarmos uma nova aliança. Então Paulo foi capacitado e naturalmente ele foi conduzindo as pessoas dentro desta capacitação que ele recebeu de Deus. E o capacitado capacita. Amém? O instruído instrui. É isso? Alguém para ser professor hoje foi aluno, não é isso? Cadê as professoras? Estão aí. Foi aluno primeiro. Então, abençoado,
Nesse contexto, eu não coloquei todo, até pelo tempo. Tem gente que vai me cobrar aqui, que já são 11h30, hoje eu vou passar uns 10 minutinhos. Mas me perdoe, tá chovendo. Vocês não vão sair debaixo de chuva. Ah, irmão, eu tenho um carro. Não importa, não pode molhar o carro também, não. Ah, amanhã tá molhado, mas fica aí. Fica na paz. Fica na paz. Eu vou usar a justificativa para você me suportar mais um pouco. Se tiver com fome, come ali. Eu já vi uma torta maravilhosa, tem pão, tem aleluia. Vou voltar pro espírito aqui. O que nasce da carne é carne, o que nasce do espírito é espírito. Jesus disse isso porque Nicodemos, o mestre do judeu, ele foi se encontrar com Jesus 3 horas da tarde. Foi isso? Nada. Ele é bobo, ele era mestre do judeu, ele era um homem importante, um professor na escola sabatina. Você acha que Nicodemos ia se expor? Hã? Não. Ó, meus irmãos, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu vou parafrasear aqui o que seria um Nicodemos. Vamos supor que um deputado, uma autoridade, uma pessoa financeiramente falando bem sucedida, um empresário. É, empresário, temos empresários aqui. Tem empresários aqui. Tem empresários aqui sim, amém? Amém. No plural, empresários, irmão. Aleluia! Receba aí. O que acontece? Mas tem gente que, por mais que ele ouça essa mensagem, ele acreditou. Mas ele vai passar na porta, vai olhar para o ambiente. Eu vou entrar nesse lugar humilde aí? Eu vou me expor? Não, vai que o irmão filma aqui, coloca no YouTube, quando vê, eu que sou famoso, eu que sou reconhecido, estou lá no, naquele lugar. Aí não entra. É o crente secreto, lembra de José de Arimateia, né? É o discípulo secreto de Jesus. É porque ele fazia parte da cúpula lá do Sinédrio, então ele não queria se expor. Mas ele cria em Cristo, mas ele não queria se expor. Nicodemos, mesma coisa. Nicodemos não queria se expor, porque Nicodemos tinha um ofício lá no templo. E aí ele foi ter com Jesus à boca da noite, de noite. Porque de noite ele sabia que não ia ter ninguém com Jesus. Ou ia ter poucas pessoas. Aí ele foi para Jesus, aí ele já chegou assim... Mestre, sabemos que o Senhor é vindo de Deus. Por quê? Porque ninguém faz o que tu fazes se Deus não for com eles, ou seja, com aquilo que Jesus fazia, né? Ou seja, Nicodemos reconhece a obra de Jesus que vinha de... Jesus disse, o que eu faço eu não faço de mim mesmo, eu faço do Pai que me enviou. Então, os fariseus olharam para Jesus e disseram, você opera milagre por Boisebu. Você opera milagre pelos príncipes dos demônios. Aí começou a blasfemar. Isso era blasfemar do Espírito. Era Deus pelo Espírito usando Jesus e o povo blasfemando. Que não era, que não era, que não era. Vocês operam milagre, você opera milagre pelos demônios. Mas Nicodemo não. Quando Nicodemo chegou, ele reconheceu. Por quê? Porque ele era um filho e além de filho, ele era humilde. Tava com medo de se expor, tava. Porque, convenhamos, se a gente se colocar no lugar dele, em muitas situações, né? É normal isso. Então ele não queria se expor. Aí ele disse, mestre, tu és vindo de Deus porque ninguém faz o que tu faz se Deus não for contigo. Aí Jesus olhou para a cara dele e disse, Nicodemos, é necessário você nascer de novo. Nicodemos era um príncipe do judeu, conhecedor da lei, mas estava onde? Na carne. Aí Nicodemos questionou, como assim? Como eu, sendo velho, voltaria a nascer? Porventura, voltarei para o ventre da minha mãe e nascerei novamente? Aí Jesus deu essa resposta. Nicodemos, não, meu filho, entenda uma coisa, Nicodemos. Ô, Nicodemos! Nicodemos, o que nasce da carne é carne, Nicodemos. É para Nicodemos que ele estava falando. O que nasce da carne é carne. O que nasce do Espírito é Espírito. Aleluia. Aí ele vai dizer, necessário é você nascer de novo. Mas como era se Nicodemos era um professor, era um mestre? É que Nicodemos estava na lei, estava na carne. Nicodemos só entendia das coisas da lei de Moisés, das coisas da carne. E quando Deus falou das coisas espirituais, ele não entendeu nada, como a mulher samaritana. Se eu te der da minha água, tu nunca mais vai ter sede. A mulher disse, como assim? O poço é fundo,
Tu não tem nenhuma caneca para pegar água aí? Aí Jesus disse, tu não está entendendo. Tu é nascida da carne também. Aí a mulher já disse logo, os samaritanos adoram no monte. Vocês, judeus, dizem que a adoração é em Jerusalém, no templo. Jesus disse, tu é carne, tu está na lei. A hora vem, a hora é chegada e já chegou. Que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Não no monte, não em Jerusalém, não em uma igreja evangélica, não em um templo religioso, não nesse espaço aqui, mas aqui, ó, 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 ó. Consciência. Amém? Feliz que eu senti que os irmãos receberam aí a palavra no espírito, não na carne. Porque se é na carne aqui, eu embolava a língua logo. Então, abençoados, Jesus disse, você tem que nascer de novo. Mas nascer de novo como? Aí vem a justificativa do pastor. Não, meus irmãos, porque no contexto Jesus disse que ele tinha que nascer da água e do espírito. E o que é nascer da água e do espírito? Para o pastor, não para Deus, não para Cristo. Nascer da água. Você aceitou Jesus, agora nós vamos te batizar. Aí você se batiza. Aí o pastor diz que você nasceu da água. Eu nasci da água. Eu fui gerado no ventre da minha mãe. Ela deu uma bolsa de água, né? Aí o irmão se batizou na água, o pastor disse, você nasceu da água. Aí o irmão chega para ele e diz assim, pastor, e agora para eu nascer do Espírito, como é que faz? Porque o texto diz, nascer da água e do? Aí o pastor disse, meu irmão, aleluia, você já foi batizado nas águas? Agora você vai participar da campanha de busca do Espírito? E aí o pastor pega o abençoado e joga para lá e joga para cá. E embola a língua aí, minha irmã, hein, Cleusa? Embola a língua aí, minha irmã. E vai. E o irmão vai, se emociona. E aí o tecladista, que não é Danilo, tá repreendido. O tecladista bota aquele sonzinho de fundo. É. E a irmã sola lá no instrumento lá na flauta. E aí prepara aquele ambiente. E o pastor diz, tu já nasceu da água e feliz. Agora tu tem que nascer do Espírito. E aí vai. E balança. E daqui a pouco, aí o irmão diz, o pastor diz, fecha o olho, fecha o olho. Começa a ver os anjos aí. Começa a ver as línguas estranhas aí. Vai lá e pedem cortes, dois, atos dois, começa a enxergar aquele ambiente, aquela ambiência, aí daqui a pouco o irmão tá, pum! Aí o pastor diz, pronto, você nasceu da água e nasceu do? É mentira, nada ainda não, não tem nada a ver com batizar em água e falar em labachura, irmão. Nascer da água é nascer da? Ser limpo pela? E onde é que está isso, irmão? Como é que você afirma isso? Claro, irmão. João capítulo 13, Jesus disse assim, botou a bacia, vou lavar vocês. Aí Pedro disse, o senhor não vai me lavar não. Aí Jesus disse, se eu não te lavar, tu não tem parte com? Mas era Jesus pegar uma bucha de prata e lavar o pé? Não, porque no João, capítulo 15, versículo 3, Jesus diz, vós já estáis limpo pela palavra que eu vos tenho falado. Nascer da água é nascer da palavra. Efésios, capítulo 5, versículo 26 e 27, Paulo diz que a igreja está limpa, lavada com a água pura da palavra, santificada e idônea, sem mancha, sem mácula e nada semelhante, irmãos. Nascer da água é nascer da palavra, é compreender o evangelho do Cristo. E Nicodemos tinha que nascer. Ô, irmão Elcio, e nascer do Espírito? Compreender as coisas espirituais. Compreender as coisas espirituais. Eu estou ouvindo a palavra, eu estou sendo lavado pela palavra. E quanto mais eu sou lavado pela palavra, quanto mais você ouve a palavra, a fé vem. Romanos 10, 17. Quanto mais você ouve a palavra, o evangelho, a fé vem. A fé vem pelo? E ouvir a palavra de?
E essa palavra vai te lavando. E quanto mais essa palavra vai te lavando, mais entendimento espiritual você vai entendendo, tendo. Então você vai sendo lavado pela água, você nasce da água e também nasce do... Porque quem é carne é carne, é lei de Moisés. Quem é espírito. Ou seja, quem entendeu o evangelho da graça está vivendo espírito. Quem está vivendo as obras de Moisés está vivendo na carne. E Nicodemos tinha que nascer de novo. Aí, João 3,7. Não te admires de eu lhe dizer, é necessário você nascer novamente. Mas ele não entendeu. Como assim? Não entendeu. Porque o sistema religioso gosta de humanizar tudo. Jesus lavou o pé, bota a bacia para lavar o pé. E Jesus comeu o pão, vamos dar para o povo. Não explica, não ensina. Não te admires de eu lhe dizer. Não fica admirado não, Nicodemos. Não fica assustado não. A palavra admirar ali é perplexidade, né? É ficar espantado. Nicodemos, imagine Nicodemos, como assim? Aí Jesus diz, não te admires, não fique perplexo de eu te dizer, é necessário você nascer novamente, nascer de novo. João capítulo 3, versículo 8. Olha lá, olha aí que coisa linda. Aí Jesus continua o raciocínio e diz assim, o vento sopra onde quer. Quem é você para dizer para onde o vento vai? Não tem como, irmão. Eu acho que é no aeroporto, né, que tem aquele negócio de medir a intensidade do vento, não é isso? A direção do vento, alguma coisa do tipo assim. Como? Mas não é o homem que define, eu quero que o vento vá para lá. Eu quero... Não, o vento segue o seu curso. É o homem que tem que se adaptar a ele. Não é isso? As coisas de Deus não é Deus que tem que se adaptar a mim. Não, é porque eu estou na graça, mas na graça eu acho que é assim. Acha? Acha? Você sabia que tem gente que nos crucifica, que fazemos reuniões? Eles dizem assim, por que na reunião só você prega? Eu digo, não, na reunião não sou eu que prego. Outros irmãos pregam, já convidei várias mulheres aqui que queiram falar da graça, que venham falar da graça, não só sou eu. Agora, quem disse que é a casa da mãe Joana? Me desculpe aí, minha irmã Joana. Que todo mundo chega e faz baderna. Não, tem que ter organização, ordem e decência. Tem que ter uma liderança, em tudo na vida tem que ter liderança. Na família, no trabalho, em tudo na vida tem que ter liderança, irmão. Ah, não, mas na graça não, todo mundo fala. Eu falei, quem disse isso? Olha Paulo falando lá para os Coríntios. Epa, mulher, cala a boca, fique quieta, me desculpe. Mas naquele contexto lá, a mulher ficava questionando. Fique quietinha. Depois você pergunta. Ei, vocês aí que estão falando aí em outros idiomas, outras línguas, que era idioma. Fique quieto, se você não interpretar, fique quieto. Paulo dizia isso, fale dois, no mais três, e que haja intérprete. Mas se não houver intérprete, fique calado, fala você mesmo com Deus. Tem que ter ordem e... Que negócio é esse, irmão, de baderna? Não, porque eu estou na graça, estou na graça. Quem disse? Não, não é assim não, irmão. Tem que ter organização na vida, nas coisas. O que não pode ter pressão psicológica, o que não pode ter ameaça... Tem uma liberdade plena. Você chega, você senta, você toma um café, você usa o banheiro, os irmãos chegam aqui. Mas tem uma organização de consciência, ó. Onde é que eu estou indo? O que é que eu posso fazer? Não é isso, irmão? Não vamos agir como criança. Já basta minha filha aí que fica me atrapalhando o pregador aqui. Daqui a pouco... Aí, o vento sopra onde quer e ouve sua voz. Não se sabe de onde vem, nem para onde... Assim é todo aquele que nasce do Espírito. Meu irmão, desde quando eu estava na tradição religiosa, isso aqui me consolava sem entender. Eu não entendia, eu confesso para vocês que eu não entendia. Mas desde quando eu fazia parte do sistema, eu descansava nisso aqui. Porque eu já passei por muitas dificuldades. Viajar sozinho, arriscar minha vida, competições, vir aqui para Salvador, arriscar carreira em esporte, dormir em fundo de academia, tomar chuva. Já passei muitas coisas, mas eu sempre acreditei nisso aqui, ó. Eu sou como o vento, sou levado pelo Espírito. Deus está me conduzindo. Papai do céu tem um controle. Então até o dia de hoje, mesmo conhecendo a graça de Deus, eu sempre aprendi a descansar.
Não ficar sofrendo antecipadamente. O que há de ser, será. O que tem que fazer é o seguinte: o que nós devemos fazer é nos posicionar, é fazer aquilo que vem a você fazer, ponto. Você não pode ficar ansioso, desesperado, preocupado, porque você não vai resolver isso. Jesus disse: que adianta você estar ansioso pelo que comer, pelo que beber? Se envolva com o reino de Deus e as outras coisas serão acrescentadas, irmão. Ah não, mas porque eu tenho que fazer isso, eu tenho que vencer na vida. E aí cria uma ganância, uma expectativa excessiva, que quando não consegue, tem gente que tira a própria vida. Relaxe, descanse em Deus, faça aquilo que vem às tuas mãos fazer, mas não se desespere não, irmão. É, mas eu tenho que resolver. Calma, irmão, faça o que compete você fazer. Marta, Marta, por que é que você está ansiosa e está lá Marta no prato, está lá Marta nos afazeres domésticos? Marta, Maria escolheu a melhor parte. Marta, descanse. O vento sopra para onde quer, ouve sua voz. Não sabe de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que nasce do Espírito. Quem nasce do Espírito é conduzido, ó, por Deus. João 3:8. Nicodemos tinha que nascer da água, do Espírito. Romanos 8:2, disse Paulo: porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus nos livrou da lei do pecado e da morte. A lei do pecado e da morte era a lei de Moisés, era o ministério de condenação e morte, mas nós estamos vivendo sobre a lei do Espírito, que é a graça de Deus. Romanos 8:4, disse Paulo: para que as exigências da lei se cumprissem em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o... Não andar segundo a carne é não andar segundo a lei. Está entendendo? Vamos lá, olha o contexto. Romanos 8:5. Pois os que são guiados segundo a carne... se inclina para as coisas da carne. Tá entendendo? Se inclinar para as coisas da carne aqui é para as coisas da lei, não é fumar, beber, cair, levantar. Beber, cair, levantar, não é isso. Que isso não agrada também a Deus. Não estou dizendo que é. Isso não agrada a Deus, mas não é caso do contexto. Quem é guiado segundo o Espírito se inclina para as coisas do... Quem é guiado segundo o entendimento de Deus só se inclina para as coisas de Deus. Quem é guiado segundo a carne só se inclina para a lei. O irmão acabou de me falar ali que uma moça perdeu a mãe e a mãe não era crente. A filha está dizendo que a moça foi para o inferno. E o que é que a moça está fazendo, irmão? Jejuando pela mãe que já morreu. Isso pode, irmão? Para ver se Deus vai salvar a defunta. Se inclina para as coisas carnais. 6. Pois a inclinação da carne é o quê? Morte, a lei, ministério de condenação e morte. Mas a inclinação do Espírito é? Vida e paz. Vida e paz. João disse: passamos da morte para a vida em Cristo. Tem mais? 7. Pois a inclinação da carne é inimizade contra Deus. O que é a inclinação da carne aqui, que era inimizade contra Deus? A prática da lei. Porque pela lei ninguém era justificado diante de Deus. Paulo disse aos Romanos lá no capítulo 3, Paulo vai falando sobre isso. Paulo diz assim: aqueles que são das obras da lei, toda boca esteja calada, porque todos serão condenáveis diante de Deus. Por quê? Porque a lei dava força ao pecado. Pois a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não se sujeita à lei de Deus, que é a lei do Espírito em Cristo. Nem é verdade, pode ser. Tem mais? 8. E os que estão na carne não podem agradar? Quem está na lei não pode agradar a Deus. Se os que estivessem na lei pudessem agradar a Deus, Jesus não teria vindo para cumprir a lei. 9. Vós, olha, isso é interessante, tá? Presta atenção. Vós não estáis na carne, ou seja, na lei,
mas no Espírito. Ou seja, na graça. A carne é lei, a graça é Espírito. Vós não estáis na carne, mas no Espírito. Condicional. Se é que o Espírito de Deus habita em... Como é que eu digo que o Espírito de Deus habita em mim? Quando eu compreendo. Porque senão, eu vou buscar o Espírito Santo no monte, achando que ele está lá. Se é que o Espírito de Deus habita em vós, você entende isso? Se é que o Espírito de Deus habita em vós, mas... Se alguém não tem ou não é guiado pelo Espírito de Cristo, esse tal não lhe pertence, não é dele. E se não é dele, é de quem? É da lei. E se é da lei, é do pastor, é do líder religioso, é da instituição religiosa. Então tem muita gente dizendo que é de Cristo aí, mas na verdade ele é do líder religioso. Porque ele não obedece à lei do Espírito de Cristo, ele obedece à lei pastoral. Quem não é guiado pelo Espírito de Deus, se não tem o Espírito de Deus para conduzir, ele não pertence a Cristo, ele pertence ao homem. Nicodemos não pertencia a Cristo, Nicodemos pertencia a Moisés. Até que um dia ele nasceu, né, da água e do Espírito, e aí sim ele passou a pertencer a Cristo. Eu não pertencia a Cristo, você não pertencia a Cristo, você pertencia ao seu pastor. Não, irmão, era assim. Não, eu sempre pertenci a Deus. Não, porque se você pertencesse a Deus, você fazia aquilo que o Evangelho diz e não aquilo que os homens estavam falando. Agora sim, nós pertencemos a Cristo, porque o entendimento espiritual chegou. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo para o conduzir, esse tal não lhe pertence. 16, aí, olha aí, o mesmo Espírito testifica com o quê? Com o nosso espírito, que somos o quê? Filho de Deus. Por que é que você acha que muitas pessoas dizem que perdem a salvação? Porque não estão no espírito, estão na carne. Porque não estão na graça, estão na lei. Quem está praticando as obras da lei, ele pensa que perde salvação, quando salvação é eterna. Entendeu? Porque na carne para eles é isso. Quando na carne, biblicamente falando, ela está em Moisés. Só quem tem o Espírito, quem é conduzido pelo Espírito, é que o Espírito testifica no teu homem interior, no teu espírito, que você é um filho de Deus. Porque na religião, domingo ele é salvo, segunda talvez, terça-feira é desviado. Participou da campanha de Deus, não participou, não é de Deus. Que conversa é essa? Por quê? Porque não entenderam que quem é filho e ponto final. O mesmo Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus, porque afinal de contas o Espírito se uniu, irmão. Olha aí. 1 Coríntios 6,17. Mas o que se uniu ao Senhor se tornou o mesmo Espírito com Ele. Então é esse mesmo Espírito que, independente se você se reúne aqui, se você não se reúne, se você está no Japão, na China, se você é índio, se você é amarelo, não importa. É o Espírito que testifica. Eu sou um filho de Deus. Independente da cultura religiosa, mesmo que eles não professam o nome de Jesus, de Yeshua, mesmo que dentro da cultura religiosa eles tenham seguido uma outra doutrina, mas no homem interior está ali, você é um filho do Eterno. Agora, tem aquela questão, perde, alcança, conquista, mas quem é conduzido pelo Espírito sabe que nunca perde salvação, que salvação é eterna, o que é eterno não se perde. Mas o que se uniu ao Senhor se tornou o mesmo Espírito com Ele. Gálatas 5,17, porque a carne, olha a carne que luta contra o Espírito aí, ó, é a lei, tá? Mas dentro da lei aconteciam essas manifestações. Porque a carne luta contra o Espírito. A carne é a lei. E o Espírito contra a carne. Este se opõe um ao outro para não fazer o que se deseja, o que quer. 17, 18. Mas, se sois guiados pelo Espírito, não estáis debaixo da... Viu aí? Lei, carne... Tem mais? E aqui eu encerro. Hebreus, capítulo 10, versículo 29. De quanto maior castigo
será julgado merecedor aquele que pisar no Filho de Deus e profanar o sangue da aliança com que foi santificado e ultrajar o Espírito da graça. A graça é espiritual, a lei é carnal. Quem está na lei está na carne, quem está na graça está no Espírito. Amém? E aí você me pergunta, irmão, e as obras, os frutos carnais? Tanto na lei como na graça existe, cabe você dominar. Graça e paz, graça eterna.